Nesse vídeo eu vou mostrar um kit de som ambiente para uma sala de reunião de 80 metros quadrados. Montei esse kit com arandelas da F-Audio, microfone da MXT, alô som, ei, alô som sem fio, e amplificador SA100BT com Bluetooth para deixar a musiquinha tocando ali antes de começar a reunião, enquanto o pessoal vai conversando. O Bluetooth já está conectado aqui no meu celular, vou dar o play. Olha o espetáculo! Aqui você regula o grave, o médio e o agudo. Regula o volume geral do microfone, volume do USB e volume da entrada auxiliar. Eu tenho duas entradas auxiliares aqui, que eu posso ligar um computador e uma televisão. O leitor multimídia, que tem Bluetooth, rádio FM e leitor de pendrive. Esse aqui é o módulo do microfone sem fio, ele é UHF. Quando eu ligo o microfone, repare aqui que o LED acende mostrando que o microfone está conectado na base. E agora, alô, falei, saiu o som do microfone, mostra que o som está saindo aqui. Aqui o volume desse microfone. Tem o outro lado também, eu liguei o microfone, RF ligado. Alô, falou no microfone, saiu o som. Esses dois microfones saem um sinal e liga no amplificador. Aqui a parte de trás dos equipamentos eu coloco as etiquetas aqui para você saber onde desligar. Então tem aqui ó, E no E, B no B e aqui a saída para as caixas, um fio para as duas arandelas. Eu estou utilizando aqui a arandela da F-Audio FK640W. No fio que sai do amplificador eu ligo aqui na primeira arandela e conecto em paralelo a próxima arandela aqui. Pronto, conectei. E o outro lado aqui, ou seja, vermelho, vermelho, preto com preto. Essa aqui é a embalagem da arandela F-Audio, ela tem um gabarito de corte, então você vai cortar com o estilete aqui, colocar no forro e fazer o corte. Vai pegar a arandela, ela tem uma molinha aqui, ó, abre as molinhas, encaixa uma, depois a outra e pronto. Aí a ligação ficou assim. Sai um fio para as duas arandelas ligadas no forro sem transformador. De exemplo, eu posso ligar o microfone com fio. Alô, som, testando, alô. E posso também colocar o microfone sem fio. Eu tenho a saída mixada dos dois microfones. Então esse amplificador, ele tem uma entrada de microfone. Aí você consegue ligar os dois microfones aqui dessa maneira. Aqui eu tenho a entrada auxiliar 1, entrada auxiliar 2 e line out, caso você queira expandir esse sistema. Dois cabos aqui, então para você ligar um computador, você vai conectar esse cabo branco no branco, que é o H, e o C no C. E esse lado aqui você liga no notebook para dar palestra, ligar no projetor lá e fazer a apresentação. De uma maneira mais simples, sem ter que conectar no Bluetooth. Aqui você tem a regulagem 110 e 220. O microfone é automático, 110 e 220 é automático. No celular, eu ligo o Bluetooth, venho aqui, lá embaixo, LL áudio, emparelhar. Pronto, o aparelho está conectado, sem fazer nenhum tipo de barulho. Agora eu venho aqui no aplicativo de música. E ponho aqui para tocar. Já está tocando, vou aumentar o volume aqui. Equalização, né? Médio, agudo. Esse amplificador ainda tem um controle remoto para você poder controlar as funções, mudar a música, baixar o volume. Esse microfone vem com a maletinha para você guardar depois do uso, bem legal.
Muito bom o microfone, homologado pela Anatel. Vem assim, ó, tem fonte de alimentação, 2 microfones, ele funciona com pilha AA, então é baratinho, você pode pôr pilha recarregável também, dura bastante. Eu tenho aqui o cabo P10 para ligar e aqui a base do microfone. E aí, o que você achou desse kit? Já está embalado aqui atrás o kit do supermercado e o kit do auditório. Então, lembrando que esse kit do auditório você consegue expandir até 8 caixas, 8 arandelas. E para supermercado você consegue ligar nesse amplificador ainda 20 arandelas usando o transformador de linha. Hamilton, obrigado pela confiança. Você que é instalador ou profissional de TI, faça que nem o Hamilton, entre em contato, eu monto um kit personalizado para você mesmo instalar. Eu dou todo o suporte, gravo um vídeo desse aqui mostrando como é que você vai ligar. Você manda o projeto para mim, eu faço o projeto, distribuição de áudio, gráfico de cobertura para ficar um som top para você instalar e receber só elogio. Eu estou sempre postando conteúdo de som ambiente para lojas. Não trabalhamos com residências, somente sonorização comercial. Fatotec.com.br, acessa aqui e dê uma olhada nos kits que a gente tem prontos para você instalar. Obrigado!